acontece com a barra axial, ela começa com o tempo ficar com essa flexibilidade exagerada, né? Outra coisa que acontece, uma folga extrema. Ó, nesse caso aqui a folga já está muito grande ao ponto de não conseguir fazer alinhamento no carro. Então muitas vezes o cliente vai levar o carro para alinhar e lá não consegue fazer alinhamento. Por quê? Porque ela dá muita folga na barra axial e aí não consegue fazer o alinhamento porque não para no alinhamento. Com a folga não tem como. Tá vendo? Muita folga. Outra coisa que acontece na axial é ela ficar rangindo. Tem muitos casos